sei se, eu acho até que ele fez. Moleque, o life do Magneto só enchendo, do Doom. Puta que pariu! Caralho, mano, é o demônio em cima, malandro! Puta que pariu! Na moral! Moleque, o Shoy tem um santo muito forte. Moleque, parece que a Atena tá com ele. Olha isso! Olha isso! Morra, Seiya! Moleque, eu não quero ver isso não. Isso aí é pra você. Eu vou tirar o time, porque o time é um merda, mas não vai ser por causa de você, não. Caralho, o time completo, né? Ele não fez aquele chutinho. Na moral, eu ia resolver essa porra lá fora, viado. Não, viado. Caralho, deu ruim. Foi pior que o Léo essa, mano. Não, não quero filmagem, não. Vai falar alguma coisa, Shoy? Não adianta jogar bem essa porra.